Oi gente, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou passar só alguns minutos, porque hoje eu vou mostrar só algumas coisinhas que eu comprei, que foi ontem, e eu vou começar mostrando essas unhas aqui. Gente, como eu ainda sou muito pequena, sim, eu comprei uma desse tipo de infância, que é colocar e dá pra tirar, caso você não queira e guarda. É só você encaixar que fica grudadinha, não solta. Mas quando você querer tirar, é só você tirar assim. Não vai fazer mal. Eu comprei, gente. É muito fofinho a embalagem. Eu comprei de sereia, gente. Pra quem não sabe, eu juro por tudo, gente, que amo. Sou apaixonada por sereia. Sabia que quando era de infância, eu queria ser uma sereia. Queria. Eu juro, gente, queria muito ser sereia. Eu ficava brincando, sabe o quê? Eu pegava um lençol. Gente, não sei porque eu tô falando isso. Eu pegava um lençol, colocava aqui na minha perna toda, fazia uma forma de sereia, amarrava e ficava no chão. Sério, ficava assim, ó. Desde pequenininho eu queria ter um canal, gente. Aí eu fingia, assim, pela minha mente, eu fingia que eu tava gravando vídeo. Que eu tava no chão, uma sereia se afogando. Gente, tá me dando dor do coração contar isso pra vocês. Não, é tristeza. Ai, gente, isso aqui, ó. Minha mãe disse que nos tempos antigos ela usava, mas agora tá na moda, viu? Na vida real também. Né? Não sou ver, não. Ó, gente, olha aqui, ó. É um moranguinho, ó. Olha, deixa eu abrir aqui, né, gente? Quando abre tem um rosa e um vermelho, ó, como é bonitinho. Tipo um gloss, não sei como que se explica. Eu comprei também esse batom aqui, ó, que tem cheirinho de morango, ó. Um rosa bem brilhoso esse batom é. Eu também comprei, gente, esse batom roxo, só que a cor é rosa, brilhoso também, que é de uva, o cheirinho de uva. Aqui, gente. Deixa eu mostrar o look pra vocês. Já passou 12 minutos, gente, esse vídeo. É que eu vou mostrar algumas coisas que, gente, como hoje é São João, só que o São João é mais de noite e tal, né? Minha mãe disse que eu vou poder colocar essas unhas hoje. Que hoje é São João, né? Que minha mãe disse que é São João. Eu comprei uma blusa também, gente. Aqui, ó. Esse gloss aqui eu tô usando, ó. Essa sombra aqui é desse vídeo aqui, gente. Que você não assistiu, vai aí embaixo e veja esse vídeo que eu mostrei essa maquiagem pra vocês. Aí, gente, tem essa daqui, ó. Ah, peraí, que aí tá o preço, né? Assim, ó. Cheirinho de morango. Não é vermelho, gente. É tipo um rosa meio brilhoso, ó. É tipo uma cor mais de pré-adolescente, não sei, uma criança, não sei. Gente, porque eu ainda não sou do tipo de adolescente, né? Pré-adolescente, eu tô quase, né? Gente, porque tipo assim, quem tá na família tipo do zero? Você deve estar se perguntando, como assim família do zero, Alice? Eu vou explicar. 9 é com zero também, né? 9 é com zero. Aí mais 10, não. 10 tem 1 e 0. Por isso, aí dizem que pré-adolescência quando tá na família do 1. Família do 1 quer dizer tipo 12, que tem 1, 13, 14. Aí tem família do 2, tem família do 3, tem família do 4. Eu, por enquanto, na família do 0, porque eu completei 9 anos, gente. Não faz muito tempo, faz algumas semanas. Eu completei 9 anos. Não pude gravar pra vocês, gente. Tava tão animada, eu juro por tudo, tava tão animada que eu esqueci de gravar. Ai, gente, Senhor Cristo do céu. Ai, gente, eu comprei essas 3 coisinhas mesmo. Decidi mostrar pra vocês que eu não gosto de ficar... Que vocês fiquem sem... Ai. Que vocês fiquem sem ver as coisas aqui. Que vocês gostam muito de saber da vida, né? Que é bem bonita, gente, de sereia. Vou tomar cuidado pra não descachar, né? Gente, acho que eu vou tentar abrir, mas assim, abrir toda não, porque... Minha mãe mandou só vou colocar de noite. Aí qual é o problema, gente? Fica tipo mexendo demais, aí fica meio assim, ó. Não vai poder levantar, porque senão vai derrubar tudo. Deixa eu quebrar pra vocês. Assim, ó. Então decidi usar assim porque é meu estilo, gente. Meu estilo é assim, então... Veja, gente. Peraí. Ai, gente, perdão.
Tá de cabeça pra baixo. Pra cá. Já passou 5 minutos do final, gente. Então, essas são as coisinhas que eu comprei pra usar no São João. Porque, tipo, gente, São João é mais de noite, fogueira. Pior de tudo é que o prefeito da minha cidade disse que não vai poder fazer fogueira. Por conta do coronavírus. Comenta aqui embaixo que, tipo, a sua cidade também proibiu. Ou que vocês gostaram das coisas aqui. Ou que vocês têm, tipo, algo igual aqui. E não esqueça de dar bastante like e se inscrever aqui no canal. Um beijo e até o próximo vídeo.